E aí, cambota defedapada. Afinal de contas, você já se perguntou o que é clutch? Pois é, vou tentar explicar para vocês aí. Conforme vocês estão vendo essa imagem aí, clutch em inglês significa aperto, né, engrenagens. Mas no caso, nós vamos pegar mais a descrição aí do aperto, né, que nada mais é do que uma situação em que um jogador fica encurralado, fica numa posição desvantajosa, né? Aqui, ó, jogando um custom da live do muito boa, recomendo. Caí no mesmo lugar que o time dele estava jogando solo versus squad. E fiquei na situação ali de eu contra o squad inteiro. E aí vocês vão ver aí na sequência como que foi, né? Normalmente, clutch, né? No clutch, a pessoa que tem desvantagem, ela sai ganhando, mas eu não consegui achar aqui nos meus vídeos uma situação dessa, ou que pelo menos eu consiga, ou que eu tenha gravado, né? Mas dá para entender bastante aí. E depois vai ter uma outra situação, eu tava jogando o evento do drop lá, consegui levar por acho que 4 jogadores, tentei 2 ou 3. Mas aí eu tava sozinho, tava muito desvantajoso e eu não consegui levar todo mundo, sair vivo, né? Normalmente era pra ter saído vivo, mas foi o que eu consegui achar pra ter uma ideia do que é. Bora ver aí.
5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone.